Olá, meus queridos amigos, sejam todos muito bem-vindos a mais um programa Episódios Diários da Comunhão Espírita de Brasília. Muita alegria que nos encontramos aqui para reflexionarmos sobre nosso livrinho, Senhor e Mestre, livrinho tão cheio de mensagens tão lindas que nos trazem tanto consolo. É uma psicografia de Carlos Pacelli, pelo Espírito Irmão José, hoje na lição 52, que ela tem o título de Não Te Digas. Não te digas incapaz de cair. Não te creias já forte o bastante para não tropeçar. Não te admitas completamente imune às dificuldades que julgas ter superado. Não te consideres dispensado de continuar exercendo cuidadosa vigilância sobre ti mesmo. Não te exponhas desnecessariamente a esta ou aquela situação que se constitui em ameaça ao teu equilíbrio. Não sigas sem indispensável prudência em qualquer trecho de caminho. Não te proclames em situação de vantagem sobre ninguém. Isso aqui é a vigilância, né, meus queridos amigos, que irmão José nos fala. Irmão José nos chama a atenção para a vigilância. É isso que ele está nos dizendo aqui. Muitas vezes nós baixamos a guarda porque achamos que já não temos mais, estamos fortes o suficiente naquele assunto. Mas lembremos que ainda estamos no mundo de provas e expiações. Temos um corpo de carne, está lá, se não me engano, é no, nos dizeres de Paulo ou de João, que nos diz a carne é fraca, no sentido, não que a carne nos conduza, mas no sentido de que não somos imunes ao erro, mesmo quando já ultrapassamos algum tipo de vício ou defeito, que julgamos que já estamos imunes a ele. Muitas vezes, nós achamos que porque nunca fizemos tal coisa, nunca vamos fazer. E não é assim que a vida funciona. Na vida com V maiúsculo, né? A vida a vida seja do espírito encarnado quanto do espírito desencarnado. Temos ainda matrizes no nosso inconsciente, subconsciente, de reencarnações passadas e que não sabemos como lidar com elas ou nem sabemos que elas existem muitas vezes. Isso é natural do nosso processo de evolução. Então, não questionemos quanto a isso, porque é assim. Mas apenas tenhamos esse cuidado de termos vigilância. Nunca vou esquecer de um livro, que é um livro de Divaldo, ele se chama Tormentos da Obsessão. Um livro maravilhoso, eu tenho que reler todos esses livros, porque são tão maravilhosos, tão cheios de ensino, a gente tem que reler. E um espírito muito evoluído, ele vai numa região de muito sofrimento. E o Manuel Filomeno de Miranda, que é o espírito que relata esse livro e que acompanha essa equipe, ele percebe que se levam cachorros, cachorros espirituais, assim como numa empreitada policial não tem os cachorros que vão junto, eles levavam esses cachorros e esse a equipe toda levava esses cachorros, né? E Manuel Filomeno de Miranda fica impressionado com aquele pergunta, mas por que, né? A gente não tem a mentora que é muito evoluída e que tudo, que isso, que aquilo, por que que estamos levando esses cachorros? E o mentor que os acompanhava esclarece: respeitemos o mal. O que que quer dizer respeitemos o mal? Respeitemos as investidas do mal. Nós não sabemos as nossas fraquezas. Ali era um grupo grande espiritual que estava indo, não se sabia todas as fraquezas e todas as dificuldades que eles enfrentariam naquele ambiente de grande sofrimento. Então, tenhamos esse cuidado. Se nós não queremos nos expor ao vício, abstenhamos. Obviamente, não vamos ser ermitões, não vamos ser monges isolados dentro de casa, só rezando, não. Mas é ter a vigilância necessária. É saber que nos encontros, nas festividades, nas bebidas e nos amores, temos que ter o equilíbrio, porque tudo que tem equilíbrio é facilmente controlado.
tudo que nós fazemos com equilíbrio, nós sabemos dizer o não quando ultrapassa os limites daquilo que aceitamos. Mas se vamos nos afundando em permissividades, não sabemos se teremos a persistência moral de dizer o não quando chegar a hora de verdadeiramente ter que dizer o não. Seja o vosso falar sem sim ou não, mas às vezes não conseguiremos, dado que estamos acordando talvez um defeito mal curado ou não tão bem curado. É que nem fungo, né? Se alguém já teve fungo na pele, algum tipo de fungo que já pegou na pele, a gente sabe que os remédios, eles dizem assim, ó, passa por 2 semanas ainda, mesmo depois de curado, porque aquela uma sementinha, ela pode voltar a viver e reaflorar novamente. Então, temos essa atenção conosco mesmos, esse cuidado, é um autocuidado, para que não venhamos a nos arrepender de algumas coisas, porque ainda, na verdade, não nos conhecemos o suficiente, porque autoconhecimento pleno, só Jesus, por ser o ser perfeito que habitou conosco, como está lá no livro dos Espíritos. E é isso, meus amigos, o autocuidado sempre é importante, o autorrespeito também. Nos cuidemos. Até a próxima.